Cruzeiro ainda joga amanhã, mas inevitavelmente teremos Atlético e Cruzeiro na final do Campeonato Mineiro. Como é que você observa o momento das duas equipes? Cruzeiro sendo dito como uma das melhores do Brasil, o Atlético, como você disse também durante a semana, buscando se reencontrar, se reencontrando, venceu os dois clássicos, chega com moral. Como é que você vê o momento de Cruzeiro e Atlético nessa final do Campeonato Mineiro? Eu acho que é um momento importante para as duas equipes. Naturalmente que nós temos que reconhecer que a situação do Cruzeiro ela é um pouco mais real, em razão do conjunto que possuem, do equilíbrio que a equipe tem. Mas é um clássico e, como todo clássico, eu acho que muitas coisas acontecem, tudo pode acontecer e o Atlético vai se preparar muito para esses dois jogos finais. Dorival, na saída do Renan, no terceiro amarelo, ou o problema de contusão, você já veio para o intervalo com o Richarlison. Foi mais em pensar no jogo esse segundo tempo, a vantagem que você tinha, ou já seria uma formação futura para esses jogos finais? Não, eu penso na partida. Eu acho que eu queria ali uma recomposição, principalmente da bola aérea. Nós estávamos perdendo o Renan, que é um jogador que participa muito. E pelo primeiro tempo do América, as únicas jogadas que nós tivemos algum problema foram jogadas de bola parada. Então eu precisava recompor nesse sentido a equipe. Infelizmente o Richarlison ficou em campo por apenas aí alguns minutos, e as nossas dificuldades aumentaram a partir daí. Diga-se de passagem, uma jogada muito estranha, porque por três vezes agora eu abordei o Richarlison e ele me garantiu que não falou nada com o Abad. Então me surpreendeu muito, e nós podemos observar pelas imagens a indignação do Richarlison no momento da expulsão. Então eu gostaria de entender o que realmente aconteceu. E saber tudo aquilo que se passou ali, porque uma situação como essa poderia ter colocado por água abaixo toda a campanha do Atlético. Nós estávamos ali perdendo um jogador com poucos minutos do segundo tempo, contra uma equipe que tem um conjunto considerável, e principalmente para o jogo decisivo, para os jogos decisivos, os dois jogos futuros aí. Então, é uma situação que desagrada muito, e o Atlético hoje se sentiu muito penalizado por tudo aquilo que se passou dentro da partida. O Atlético se sentiu penalizado, mas o Atlético mostrou, apesar da juventude, principalmente ali do meio, muita personalidade. Saiu de um resultado negativo, com 10 jogadores, e fez o vira-vira. Não, foi importante, foi um jogo de superação, acima de tudo. A reação do nosso meio campo foi muito positiva. Nós marcamos com muita intensidade, continuamos ali muito bem postados. Dificilmente o América conseguia penetrar. Eu acho que esse daí foi um ponto decisivo para que nós alcançássemos um belo resultado. Aproveitando até isso.